Um demaciano, um noxiano e um freliordiano entram numa taverna. O garçom pergunta: querem o quê? O demaciano diz: ah, quero um vinho. Não, pera. Uma cerveja. Isso. Então o noxiano diz: quero um vinho. É, ele quer um vinho. E o freliordiano diz: quero café! Quero café! Quero café! Desculpe!